salve galera beleza Luiz Fernando aqui trazendo mais um vídeo Já acho que como Daniel é deixa o like toca na notificação comentar compartilhar o conteúdo e cara se inscreve no canal tá bom você que ainda não é inscrito se inscreve aí tá todos os dias tá, está saindo conteúdo aqui muito conteúdo todos os dias e não dá para você perder nada irmão então se inscreve aí para dar aquela moral galera tô aqui para falar sobre a vitória do atual campeão cara os atuais campeões Milwaukee Bucks venceram o Chicago Bulls por 93 a 86, cara. Vamos falar sobre essa vitória do Bucks, cara. Vamos lá. É, para começar, já quero deixar muito bem claro. Não foi um jogo muito bonito, não. Tá, não foi um jogo muito bonito. As duas equipes parecem que entraram nervosas e claramente sentindo né, a ausência de jogos né, nesses últimos dias, né, cara? As duas equipes errando muito, errando muitos arremessos. Né? Se a gente for olhar aqui as parciais. É, o Bucks acertou 34 de 84, 40,5%, abaixo de 50. E o Bulls acertou 31 de 96, cara. 32,3% apenas, né, cara. O Bulls tentando quase sem arremesso no jogo, muito mal. E para três pontos o desempenho é pior ainda, né, cara. O Bucks acertou 10 de 38, 26,3%. E o Bulls apenas 7 de 37, cara. 18,9%. Então, claramente, as duas equipes entraram nervosas tá e entraram sentindo um pouco a falta de ritmo. Só que o Bucks iniciou o jogo, mesmo não conseguindo acertar bons arremessos, o Bucks iniciou bem melhor o jogo, né, cara? O primeiro quarto 34 a 21. O Bucks foi muito bem, né, cara? O Ianis conseguindo achar ótimas infiltrações, o time é, compensando, né, os arremessos ruins com muitas infiltrações, indo para linha de lance livre em várias é, várias ocasiões, inclusive o lance livre foi bem abaixo aqui do Bucks, né, cara? Foram apenas 65,3% é, nos lances livres. Mas no primeiro quarto funcionou. O Bus muito nervoso, sentindo muito jogo. Sentindo demais mesmo. É, Lavine não começou bem o jogo. O DeRozan não teve um grande jogo. Errou muitos arremessos de DeRozan, inclusive. Né? A principal peça ofensiva do Bulls é, no primeiro tempo e no jogo inteiro, para ser bem sincero, foi o Vucevic, cara. O Vucevic teve um, um belo jogo ofensivo. Defensivamente, eu nem quero falar muito do Vucevic, porque é, daí vai, vai parecer que, que eu tô criticando o cara, né, cara? Mas a realidade é que o Vucevic defendendo é muito ruim. ó, Deixa eu só ajeitar aqui a luz. O luz aqui parece que deu uma caída. Pera aí. aí Show de bola, agora sim, pô, falar na escuridão é brincadeira. É falei, ó, viu, falei mal do Vucevic e luz até caiu, é sacanagem. Mas assim, ofensivamente, Vucevic funcionou bem hoje, né, cara? Foi a principal peça ofensiva do Bulls. E o primeiro tempo terminou com vantagem do, do Milwaukee, né? Tanto é que, sinceramente, na, no intervalo eu achei que o jogo ia estar tá meio que definido, porque, pô, o Bulls muito nervoso, não acertando muito arremesso. Bucks, sem ritmo, mas o Bucks é um time mais cascudo, né? O Bucks já, já sabe como é que faz a parada, já sabe como é que funciona o playoff. Então, com o, o Bucks indo com vantagem para intervalo, eu pensei, beleza, segundo tempo, o Bucks vai continuar fazendo boi maria e vai levar o jogo. Só que o Bus, cara, o Bus voltou muito bem do intervalo. Muito bem do intervalo. né? O Vucevic começou a achar bons arremessos para três pontos, né, cara? Ele foi muito acionado hoje. Não acertou muito, mas as que ele, ele acertou foram importantes. O Lavine voltou bem melhor para o jogo. Né? O Lavine voltou chamando a responsabilidade, matando bola, indo para cima. E o Bucks voltou um pouquinho na marcha lenta, né, cara? Voltou um pouquinho na marcha lenta. Drew Holiday errando muito arremesso. Chris Middleton também. O Giannis começou a ficar carregado de falta e o Budenhauser teve que começar a tirar ele. Né? O Brook Lopes queimando muito arremesso. E o Bus aproveitou e encostou, né, cara? Teve uma parcial 28 a 23. E o quarto quarto começou aberto. Começou aberto, né? No quarto quarto, o Bus conseguiu passar na frente no placar pela primeira vez no jogo. E, sinceramente, me deu a impressão que o Bus poderia vencer o jogo. Só que aí a experiência do Bucks fez diferença, né, cara? O Yannis começou a, a, a matar algumas bolas seguras. O Brook Lopes, defensivamente, ele foi muito gigantesco no último período. E no lado ofensivo, ele conseguiu matar duas bolas bem importantes para o jogo. É... A experiência fez diferença no último quarto, essa grande realidade, tá? É, o Alex Caruso, ele parecia muito afobado no jogo, sendo bem sincero. Ele cometeu algumas faltas bem bobas, reclamando muito de faltas, o Alex Caruso. Ele não é muito disso, eu até fiquei surpreso. Mas o que mais ficou acentuado, né? Foi o DeRozan mal, DeRozan muito mal no jogo, muito mal no jogo, aproveitamento pífio nos arremessos, nem na, na média de distância que é a bola garantida do DeRozan Tava funcionando. Cara, DeRozan terminou o jogo com 18 pontos apenas e isso fez falta, tá? fez muita falta no último quarto. Né, terminou 19 a 15, foi um placar baixíssimo no último quarto. Foi realmente um jogo bem feio no último quarto. Mas que, mesmo sendo um jogo feio, o Bucks conseguiu vencer. O Bucks venceu. 93 a 86, né, cara? O primeiro jogo realmente bem abaixo, tecnicamente, das duas equipes. Sem dúvida, foi o pior jogo entre os dois times de toda a temporada. E ó, que eles jogaram muito juntos. É, jogaram muito contra, né? E esse foi o pior jogo disparado, tecnicamente muito abaixo. Mas o Bucks conseguiu vencer. Fez vale o mando de quadra 93,86. É, só que o Bus mostrou, mesmo o Bus nervoso, mesmo o Bus cometendo erros bobos, o Bus mostrou que pode vencer, cara. É, me surpreendeu esse placar apertado, porque, sinceramente, achei que o Bucks ia, ia passar o carro. tá? Achei que o Bucks ia passar o carro, principalmente pelas, pela ausência do Lonzo Ball. Não, o Lonzo Ball, para mim, vai fazer muita falta para o Bucks, pro Bus, né, nessa série contra o Bucks. Mas o, o Bus conseguiu suprir bem, o Pat Williams jogou bem. Né, o Alex Caruso defendeu bem, apesar dele cometer alguns erros bobos no todo, ele defendeu bem. Então o Bus me surpreendeu. Mesmo com a derrota, mesmo não jogando o basquete mais bonito do mundo. Me surpreendeu o Bus conseguir é, emparelhar tanto assim o jogo contra o Bucks. É, mas é importante salientar que as duas equipes estão fora do ritmo, mas o Bucks não jogou nem. Sinceramente, eu acho que não jogou nem 70% que pode jogar. O Bucks joga muito mais do que isso, o Yanni joga muito mais do que ele jogou. Né? Eu aqui falando que o Yann joga muito mais do que ele jogou. Você pega os números dele, simplesmente 27 pontos e 16 rebotes. Mas o ian joga mais do que isso. Né? O Yannis. É, ele infiltrou pouco, quis chutar muito para três me surpreendeu ia não chutando tanto para três Então, eu fiquei decepcionado com o nível técnico do jogo, mas eu fiquei é, satisfeito com a vitória do Bucks. Não acreditava que o Bucks ia vencer, Bucks venceu, né? Mas eu fiquei satisfeito também com a entrega do Buz, né? Apesar de eu ter criticado esse jogo, o vídeo inteiro falando que foi um jogo feio, como eu disse, me surpreendeu o Buz. Conseguir emparelhar tanto assim o jogo contra, contra o Milwaukee. Né, destaque do jogo foi Ianis, como eu disse, né, 27 pontos para ele, né, ainda conseguiu ter uma ótima linha de rebote, bloqueou bem também, mas eu queria destacar também o Brook Lopes, tá? O Brook Lopes não teve um jogo brilhante, né, mas ele conseguiu meter 18 pontos, foi importante no último período, e defensivamente ele foi muito bem, tá? Foi muito bem. É... Antes de finalizar, eu quero só fazer uma crítica aqui ao Budenhauser. Que eu não entendi porque que o Wesley Matthews teve mais minutagem do que o Gerson Allen, tá? Ah, Luiz, mas o Gerson Allen terminou zerado. Beleza, mas defensivamente o Gerson Allen é um, é um jogador bem melhor do que o Wesley Matthews, tá, cara? Sinceramente, eu acho que o Bucks deu sorte do De Rosa não estar tá na noite tão boa. Porque o Budenhauser deixou o Gerson Allen menos tempo em quadra do que o Wesley Matthews, para mim, é uma loucura. Só queria tecer essa, essa pequena crítica aqui ao Budenhauser. Mas, bom, jogo feio. Mas o Bucks venceu, 93-86, fez valer o mando de quadra. Né, até o momento, na rodada nenhum, é, time mandante perdeu. Né, todos os mandantes venceram até agora. Mas o Bucks fez jogo duro. O Bulls fez jogo duro. tem As duas equipes têm que melhorar tecnicamente, as duas equipes têm que entrar mais no ritmo. Acredito que para o jogo 2 e para o jogo 3 a gente vai ver um confronto mais equilibrado é, e mais nivelado por cima, né? que as duas equipes voltam melhores para os dois próximos jogos, pelo menos eu espero, porque senão essa série vai ser horrorosa e ninguém quer ver isso, e é uma das séries que tem um potencial muito grande de ser uma das melhores. Hoje o jogo foi ruim, mas vamos ver se dá uma melhorada. Bucks vence, 93 86, mas não é terra, per... não é terra arrasada aí para o Bulls, não. o Bulls ainda tem chance de roubar um jogo, tem chance de dar uma equilibrada na série, apesar de eu achar o Bucks bem favorito para pro... a série, tá bom? Ó, relembrando, tá bom? Quem ainda não tem o League Pass, aproveita essa oportunidade, link aqui na descrição, clica, se cadastre e tenha sete dias gratuitos do League Pass, tá bom? É a principal plataforma de streaming de jogos da NBA, cara. Lá você assiste todos os jogos ao vivo. Então, aproveita essa oportunidade, primeiro link, clica, sete dias grátis e depois ainda vai ter um desconto especial para assinar o plano mensal ou anual, fechou? Bom, galera, obrigadão a todo mundo aí que assistiu o vídeo, tá? Espero que você tenha gostado. Se você curtiu, deixa o seu like, ajuda muito, se inscreva no canal para não perder nenhuma análise e nenhuma notícia que sai aqui diariamente, toda hora que tem vídeo aqui no canal. Então se inscreve, porque aqui, aqui, você fica bem informado. Aqui você vai saber tudo do mundo da NBA. Então se inscreve aí, para dar aquela moral. E no mais é isso, gente. Obrigado mesmo a cada um de vocês pela sua audiência. A gente se vê mais tarde com análise de Suns e Pelicans. Um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Hein? Tchau, tchau, turma. Tamo junto!